A medida provisória que criou o Programa de Proteção ao Emprego foi aprovada pela Comissão Mista e segue agora para o plenário da Câmara dos Deputados. Depois, ela precisa ainda ser analisada e aprovada pelo Senado Federal. Na Câmara dos Deputados, a medida provisória sofreu alterações. O prazo de adesão das empresas ao programa, por exemplo, foi estendido até 31 de dezembro do ano que vem e de participação até 31 de dezembro de 2017. Empresas que ficarem no programa, por exemplo, por 24 meses, ainda vão precisar garantir o emprego dos funcionários por 32 meses. O Programa de Proteção ao Emprego permite a redução em até 30% do salário e da jornada do trabalhador. Parte do salário vai ser pago com recursos do Fundo de Amparo ao Trabalhador, o FAT. Para as empresas participarem do programa, elas precisam comprovar que estão passando por dificuldade financeira e fazer um acordo coletivo com os sindicatos. De Brasília, Paulo La Sálvia.